Muito obrigada, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Sra. e Srs. Secretários de Estado, Sras. e Srs. Deputados. Eu queria, em nome do Grupo Parlamentar Os Verdes, começar também por cumprimentar o Bloco de Esquerda pelo facto de ter trazido este tema a esta interpelação e não queria também deixar de cumprimentar todas as pessoas que tiveram interesse em vir assistir a esta discussão e que são verdadeiros interessados na matéria. Mas eu pego justamente nisto que eu acabei de dizer, verdadeiros interessados na matéria que aqui se está a discutir, para dizer o seguinte: este não é, certamente, ou pelo menos não é assim que os verdes o veem, um debate para pessoas com deficiência. Este é um debate para toda a sociedade e toda a sociedade tem que ser definitivamente convocada a discutir e a encontrar soluções para esta matéria, porque enquanto nós nos detivermos nos nós, no nós e eles, vamos exatamente pelo caminho errado, porque todos somos convocados a pensar, a sentir e a encontrar soluções. Este é um primeiro ponto. Isto para dizer o quê? Para dizer que, enquanto um jovem que anda à procura de emprego, altamente qualificado, percorre todos os passos sendo o melhor, e só quando é visualizado pela entidade que o vai selecionar eventualmente para o emprego, é que é arredado daquele emprego, porque se deteta que ele tem uma deficiência visual, isto está tudo mal. Porque enquanto nos nossos museus não houver informação em braille ou não houver acompanhamento língua-gestual, isto está tudo mal. Enquanto isto for um caso pontual, não é? Estas soluções encontradas e não estiverem generalizadas, está tudo mal. Continuamos nos nós e eles. E não, somos todos nós. Bom, uma segunda ideia é o seguinte: a questão do direito a uma vida independente. Ela está consagrada na Convenção dos Direitos das Pessoas com Deficiência da ONU, como aqui já foi referido, mas até podia nem estar. Não deixa de ser um direito evidente para todas as pessoas. E quando falamos do direito a uma vida independente, evidentemente que temos que falar também dos rendimentos das pessoas com deficiência, que nós sabemos, como nós sabemos, e fator também das discriminações porque são envolvidos, têm índices de pobreza que são absolutamente consideráveis. E, portanto, é evidente que a matéria dos rendimentos e dos apoios sociais tem que ser considerada numa perspectiva muito realista e com este objetivo, de garantir justamente uma vida independente. Mas quando falamos da garantia de uma vida independente, falamos também, ainda na base do nós e eles, daquilo que todos nós encontramos na nossa sociedade e nas nossas ruas. E é aqui que eu me quero deter numa matéria relativamente à qual eu gostaria de fazer uma pergunta ao Sr. Ministro, que se prende com a matéria das barreiras arquitetónicas. Senhoras e Srs. Deputados, quantas vezes nós discutimos a matéria das barreiras arquitetónicas neste plenário? E nas comissões e noutras sedes? Quantas? E eu gostava de saber, desde do Decreto-Lei de 163 de 2006, foram dados passos assim tão significativos para a eliminação das barreiras arquitetónicas, designadamente nos nossos edifícios públicos? Como é que é possível que nós tenhamos ainda tribunais, centros de saúde, onde determinadas pessoas com dificuldade de mobilidade têm um impedimento de acessibilidade? Quer dizer, não pode ser. Quando nós não vamos a estas coisas mais básicas, estas coisas mais básicas não têm soluções que, por acaso, até tinham um tempo definido na lei que não foi cumprido. Quer dizer, não estamos a dar respostas. E nós temos com celeridade que dar respostas. E depois vamos sempre à mesma. Custa dinheiro? Custa. Mas caramba, quer dizer, vamos lá ver, o que é que nós queremos garantir? O dinheiro serve para isso mesmo, para servir as pessoas. E ou entendemos que as coisas são prioritárias ou não são prioritárias. Enquanto há pessoas que ainda são levadas de cadeira de rodas ao colo por outras pessoas para chegar a um tribunal, isto está tudo mal. Ou quando há pessoas que não conseguem subir, evidentemente, a escadaria de um centro de saúde altamente estreito e o elevador está permanentemente avariado, ou quando há elevador, isto está tudo mal. E, portanto, Sr. Ministro, aquilo que eu gostava de perguntar é o seguinte: há, pelo menos, algum levantamento dos edifícios públicos que ainda têm aquelas barreiras arquitetónicas inqualificáveis para que se possa projetar uma intervenção, um plano de intervenção para a eliminação dessas barreiras arquitetónicas? É que se nem o levantamento está feito.
é que os Verdes já apresentaram aqui propostas noutras legislaturas para que esse levantamento fosse feito. E falaremos outra vez. Mas eu gostava de saber se o levantamento está feito ou não. Muito obrigada, Sr. Presidente. Obrigado, Sra. Deputada.